Olá a todos, bem-vindos ao segundo vídeo de um jogo de corridas e neste vídeo vamos fazer a caixa de velocidades para o nosso carro e vamos colocar um som para esse carro. Eu vou já carregá-lo, vou mostrar o som. Vamos aqui, já tenho aqui uma pasta com sons, pode ser este, pronto. É assim o som. E pode repetir que não há qualquer problema. Pronto, agora vamos dar o nome a este som, carro 1, pronto, qualquer coisa. E agora vamos ter que ir aqui, vamos ter que colocar a qualidade decente. Vamos aqui a 320, já é mais que suficiente. Agora aqui no volume vamos ter que meter muito baixo, mesmo muito baixo. Aqui, eu acho que aqui já é mais que suficiente. Porque senão o som vai dar mesmo muito alto, não faço a mínima ideia porquê. Pronto, agora vamos fazer o mais importante, que é a caixa de velocidades. Não é realístico, mas pronto, é o suficiente para este projeto. Vamos ao Create, vamos aqui e também vamos fazer simulação entre aspas de rotações por minuto de motor. Claro, vamos começar com variáveis, min rotação e vamos dar rotação mínima de 1500. Basicamente, quando as rotações por minuto forem menores que isto, o carro vai diminuir a mudança, portanto da segunda para a primeira, mas se estiver na primeira velocidade não pode mudar, claro, já estamos na primeira. Pronto, isso é mais logo. Pronto, max rotação agora e vamos dar o máximo de rotação de 4800, é um carro fraquinho mesmo. Pronto, mudança igual a 0. Agora vamos ter que usar um array para guardar as mudanças. Que é isso, um array? Basicamente, em vez de ter mudança igual a 0, colocamos aqui uma caixinha e agora, por exemplo, 1. E o que é que isso quer dizer? Quer dizer que esta variável no sítio 1 vale 0, mas por exemplo, a mesma variável no sítio 2 pode valer 50. Pronto, agora temos a mesma variável, mas em sítios diferentes temos valores diferentes. Depois, por exemplo, se quisermos fazer tipo conta é igual a 10 mais mudança 2, isto vai dar 60. Pronto, é basicamente uma maneira de guardar vários valores numa variável facilmente. Pronto, mas não é isto. Esta mudança é só um valor, é 0. E agora rácio mudanças. Os carros têm mesmo isto, que é o rácio das mudanças. Vamos começar por exemplo 2 e depois rácio mudanças 1 igual a 1 e rácio mudanças 2 igual a 0.75. A primeira velocidade é muito curta, portanto dá liberdade para o carro acelerar. A segunda velocidade já é maior e a terceira velocidade é muito longa, portanto é para manter a velocidade e acelerar pouquinho. Pronto, isto é como um carro verdadeiro, mais ou menos, tem mais variáveis, mas pronto. Agora rotações de motor, rota motor é igual a 0, começa a 0. E agora força das mudanças, para cada mudança vamos ter uma força diferente aplicada no carro. Na primeira mudança vamos ter 1300 de força. Isto basicamente vamos ter que fazer o contrário de um carro verdadeiro. Um carro verdadeiro começa com muita força na primeira mudança e vai diminuindo a força à medida que vamos aumentando a velocidade, mas aqui temos de fazer ao contrário por causa da inércia que é calculada. E basicamente se a força for pouca, o carro simplesmente não acelera mais. Força mudanças 2 é igual a 2000, pronto. E agora motor igual a 0, isto é a força final aplicada no carro. Não vai ser mesmo isto, vai ser isto mais ou menos alguma coisa. Pronto, já temos aqui as variáveis todas para simular entre aspas o motor. É por causa disso, linear damping, basicamente o carro faz 1000 de força, ele vai aplicar 1000 de força e depois ele vai começar a acelerar e depois vai chegar a um limite que não consegue acelerar mais com 1000 de força. Portanto, em vez de fazermos 2000, 1500, temos de fazer ao contrário. Pronto. Agora vamos aqui ao step e vamos ter que adicionar muita coisa, não é só isto. Este é o nosso sistema básico de acelerar
e travar e virar, que funciona, não é? Não vamos alterar nada daqui, vamos colocar coisas em baixo. Pronto. Agora vamos fazer aqui em cima, entre o virar e o acelerar, vamos ter que meter algumas variáveis. Vamos colocar motor, esta é a força de motor, é igual à força mudanças da no sítio mudança. Portanto, como mudança está no zero, como a mudança está no zero, vai ter a força, deixa cá ver, acho que é 1300. Como a mudança está no zero, vai buscar a força mudanças no sítio zero, que é 1300. Então, espero que tenham perceber espero que esteja a perceber como é que as variáveis deste tipo funcionam. Pronto. Agora, as rotações do motor, vamos inventar uma coisa que funciona, não é? O que interessa é que funcione. As rotações do motor vai ser igual à nossa velocidade vezes 7.15. Isto porquê? Porque a escala do nosso carro não está correta, temos que multiplicar por este número gigantesco. Se a nossa escala estivesse certa, bastava fazer vezes 3.6, que assim convertia de metros por segundo para km por hora, mas vamos ter que usar 7.15 porque a escala está completamente errada. Mas não interessa, funciona na mesma. Rotações do motor é igual à nossa velocidade vezes isto, vezes o rácio da mudança, do sítio mudança, vezes 100. Pronto. Este vezes 100 não é aqui, é aqui fora. Vai multiplicar isto, depois é que vai adicionar 100. Pronto. Agora, por exemplo, se estivermos a andar a 30 vezes e o rácio é 1, e vezes 100 vai dar 3000 rotações por minuto. Já, pronto, 3000 rotações por minuto, já fica engraçado. Pronto, agora aqui, antes disto ainda antes disto, vamos ter que meter se a rotação for maior ou igual que a rotação máxima que colocámos há pouco, a mudança tem que mudar. Antes de mudar a mudança, temos que verificar se a mudança não é igual ao array length 1D. E o que é que isso vai fazer? Vamos buscar o tamanho, rácio mudanças, menos 1. O que é que isso vai fazer? Isto vai buscar o tamanho do nosso array. O tamanho do nosso array, como dá para ver, é 1, 2, 3. Basicamente, se a mudança não for igual a 3, ele pode mudar à vontade. Se a mudança for 3, não há mais, por isso não pode mudar de mudança. Pronto, é isso que isto aqui vai fazer. Se a mudança não é igual ao comprimento menos 1, mudança mais. Pronto. Else. Se a mudança, portanto, já estiver no máximo, a rotação do motor vai ter que ser igual ao max rotação. Pronto, já fixei o erro. E agora temos que continuar. Agora temos que fazer ao contrário, em vez de ser rotação maior ou igual que ao máximo, temos que fazer if rotação do motor é menor ou igual que min rotação. Quando as rotações estiverem menor do que o mínimo, temos que diminuir a mudança. Antes de fazer isso, temos que verificar se a mudança não é igual a 0. Se não for, pode mudar a mudança. E aqui temos que colocar mudança menos, temos que diminuir a mudança, não é só chamar a mudança. Pronto. Agora, aqui no W, em vez de aplicarmos uma força de 300, vamos aplicar uma força de motor. Pronto. Já está. E agora aqui. Aqui, quando a rotação do motor atinge o seu máximo, o motor tem que ser 0. Basicamente não vai aplicar nenhuma força. Portanto, quando a rotação estiver no seu absoluto máximo, não deixa acelerar mais. E basicamente já está tudo. É só isto. Agora aqui em baixo temos que só fazer o áudio a tocar. O que nós vamos fazer? Vamos fazer áudio, play, sound, e vamos colocar lá o som carro 1, acho que era. E aqui no priority vamos ter, por exemplo, 10, qualquer coisa. E loop é true, tem que fazer loop som, senão só vai tocar uma vez. Pronto, agora vamos lá. Vamos aqui.
E agora o carro vai acelerar muito melhor do que no tutorial anterior. Pronto, aqui está. Não há qualquer som. E o carro, como dá para ver, o carro está a andar decentemente, trava direitinho, está a acelerar corretamente, está muito melhor do que no tutorial anterior. Agora, só temos que ir aqui ao step e mudar, portanto, o pitch do carro, senão tem sempre o mesmo som, exatamente igual, nem parece que está a acelerar. Pronto, aqui vamos ter que usar uma função dentro de uma função. Agora vamos ter que ir aqui e escrever audio sound pitch. O index vai ser o nosso som, SND carro 1, e o pitch vai ser igual a 1 mais rot motor a dividir por 4000, e acho que está tudo. Chega a ver, áudio vai tocar o som, já está, acho que já está. Pronto, isso vai ser o mínimo. O pitch mínimo é o 1, depois vai só somar com a rotação do motor e dividir por 4000. Isto estou a dividir por 4000 para não meter o pitch estúpido. Pronto, agora vamos testar e vamos ver o que acontece. Como deu para ouvir, tem as velocidades e tudo direitinho. Até podemos meter só um pouquinho mais alto, só um pouquinho. Se eu metesse isto no máximo de som ia ficar muito alto mesmo. Agora só temos que meter aqui um draw GUI. Não é preciso desenhar aqui no draw, podemos desenhar no draw GUI. E aqui vamos, antes disso, antes de desenhar qualquer coisa, vamos criar uma fonte. Fontes, create font, fnt GUI, fonte qualquer coisa, pode ser o preplay, está fixe, está engraçado, 15. Aqui clicamos aqui, clicamos ASCII para ter os caracteres com os acentos. E agora aqui no carro vamos ao draw GUI. Aqui temos que fazer draw set font e fnt GUI. E agora draw text. Vamos colocar, por exemplo, no 16 e vamos colocar a nossa velocidade, speed, vezes lá os 7.15, acho que era 7.15. Exato, 7.15. Isto é para colocar mais ou menos a velocidade com a escala certa. Pronto, agora draw text, vamos meter só as rotações por minuto. Portanto, rot motor e draw text 16 vezes 3. E agora aqui rácio, não, mudança mais 1, porque senão aqui vai dizer 0 e é um pouco estranho. E antes disso vamos ter aqui string velocidade mais, isto está muito pequeno, não sei porquê. Pronto, agora está bom. Mais string. E agora aqui novamente string. Está mal, é RPM, rotações por minuto, mais string. Isto tem que ser feito assim quando se quer juntar texto com variáveis. Agora string mudança mais string e isto. Pronto, já está tudo finalmente. Agora vamos ver corretamente o que é que acontece ao carro. Pronto, aqui rotações por minuto 0, velocidade 0 e mudança 1. Pronto, agora vamos ver. Quando atinge aquele máximo a mudança muda. E pronto, estamos a andar a 60 km/h, não saias do mundo, que eu ainda quero ver o carro. Olha cá. Exatamente. E agora se trabalharmos, a mudança muda automaticamente quando atinge o mínimo. Pronto. Está engraçado.
A velocidade até está realística com a escala do carro, acho que isto parecem ser a 50 km por hora, portanto, acho que está bom. A velocidade máxima do carro é muito pouco, é só 60 km por hora, mas não interessa. Ele vai chegar a um limite que não vai conseguir acelerar mais por causa da inércia aplicada ao carro. Portanto, chega aqui e não consegue acelerar mais. Pronto. Está tudo a funcionar como deve ser. Para o próximo tutorial vamos... nem sei o que é que vamos fazer. Vamos fazer uma pista decente e vamos fazer um cronómetro. E quando chegarmos ao fim da pista para o cronómetro, isto vai ser um jogo de rally. Pronto, espero que tenham gostado deste tutorial e adeus.